Fala, meus queridos, boa tarde. Ó, a parte da frente do Citroën aqui já tá pronta, ó, tudo limpinho, pastilha no lugar. A gente coloca um anti-chill na pastilha, né? Por isso que ela ficou dessa cor. Anti-chill é esse produto muito top da Wurth, para não fazer ruído, barulho, né? Para ela se adaptar ali certinho com o disco. A parte dianteira já tá, bem dizer, finalizado. Daí aqui a gente está dando continuidade na parte traseira, né? O Josiel já está dando aquele talento ali, dando aquela limpada ali. Então é isso aí.